Fala galera, tudo bem com vocês? Esse vídeo vai ser um pouco diferente. Eu vou selecionar a minha humilde opinião, é claro, as 10 melhores plays do canal e analisar também. Então, pega uma água, pipoca, sei lá o que vocês querem fazer e let's go! Cara, confesso que escolher 10 plays para o vídeo com certeza não foi fácil, afinal são muitos vídeos e cada vídeo tem muita play, e escolher os melhores não seria uma tarefa muito fácil. Então, como eu disse antes, é minha humilde opinião, tá ok? Tá bom. Em décimo lugar, Pentakill Levi Upperhead. Ai ai, como eu posso falar, mano? Eu não sei o que dizer. Afinal de contas, é um Volipine, tanque, dano e cai em todo mundo. Mas como foi um pentakill e todo pentakill tem que ser respeitado, então eu vou deixar ele no décimo lugar, apesar que seja um tanque, né? Faz o quê? Tanque abuse. A gameplay foi andando pra frente, dando muito dano, tancando todo mundo. Pentakill. É, tem que abuse. Em nono lugar, Shaco sem chat. Cara, nessa play eu fiquei meio confuso. Eu não sei se o Shaco ele tem 200 de QI ou a Katarina é mais burra que um chimpanzé. Sei lá, mano, o que que essa Katarina tentou fazer aqui. Mas, olhem e prestem atenção e tirem suas próprias conclusões. Ó, só pra avisar que a música não é muito agradável para algumas pessoas, tá? Oi, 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 oi. Vai tomar no cu corona. Oi, oi, oi. Toma no cu corona. É isso a play, mano. Praticamente a Katarina foi na direção do clone, combou o clone estourou, ele ficou estunado, e a Shaco vai lá e mata ela. Peitou. É, peitou. Em oitavo lugar, Quadra Kill Mahat. Essa play é muito boa e eu não vou falar nada, só é muito boa e eu não vou criticar em nada. É isso. Sério, sério mesmo, eu realmente preciso falar alguma coisa sobre essa play, mano. Realmente essa play é muito boa, cara, eu só queria aprender a jogar de Vlad como ele. Pena que ele parou de fazer live na Twitch e... fiquei triste com isso. Em sétimo lugar, Outplay Fagundes. Cara, realmente, se eu fosse Sidares, eu ia dormir e ter pesadelos com Fagundes fazendo essa play. É, mano, não tem como, cara. O que o Dares tomou de Outplay aqui não tá escrito. Pra quem não conhece, Fagundes faz live na Twitch, eu vou deixar o canal dele na Twitch aqui na descrição e demais outros que aparecem nesse vídeo, tá bom? O que que o Fagundes fez
todo mundo achou que ele ia morrer, mano. E do nada ele faz essa play, cara. Mano, o que que ele fez nisso aqui, velho? Com certeza vai entrar no canal, vai ficar no canal dele pra história. Em sexto lugar, Pentakill Sagitário Sol. Sério, coitado dessa Kintos, velho. Na primeira vez que ela tenta entrar na TF, ela praticamente quase morre. Depois ela tenta de novo, ela quase morre de novo. E na terceira vez que ela entra, ela faz isso aí. Sagitário de vez em quando também faz live na Twitch, quem quiser assistir, vou deixar a live na descrição do vídeo. Realmente, brasileiro não desiste nunca. Em quinto lugar, Zedon. Essa é uma outra play que eu não vou falar nada, só assistam e vejam o que esse cara fez. Tá, vamos em paz. Yasuo do nada ele atravessa a parede com um Ki estacado. Ele tenta baitar o R do Zed usando só o E e não consegue. Logo em seguida, o Zed desvia do furacão do Yasuo usando o R. Depois ele comba, mata o Yasuo ao mesmo tempo que desvia do combo do Rakan. E depois em seguida, volta no R e mata o Rakan. Realmente uma play digna de um mono Zed. Em quarto lugar, Pentakill Mahat. Uma coisa certa nessa play é que o Vladimir é certamente um boneco criado pela Riot. Certamente. Acho que essa play não preciso nem falar nada. Realmente o cara tem muito conhecimento do boneco, mano. O cara joga muito. Agora sim, chegamos ao top 3 melhores plays que já apareceram aqui no canal. Antes de eu falar as 3 últimas plays, deixa seu like e se não é inscrito, se inscreva e ative o sininho para não perder nenhuma notificação. Agora sem enrolação e vamos seguir com o vídeo. Em terceiro lugar, Pentakill Tarush. Parabéns, Tarso, por pegar esse terceiro lugar. E com certeza, essa play aqui para qualquer main MF felizes e vocês vão ver o porquê. Aposto que vocês, main MF, se sentiram bem satisfeitos com essa play. Agora, em segundo lugar, vai para o Zedon. Essa play é muito rápida e acontece muitas coisas nela. Então, espero que você preste bem atenção para não perder nada. Ué. Foi tão rápido que você não conseguiu ver, então vou passar de novo em câmera lenta. Cara, o jeito que o Zedon rolou ela, com certeza a Katarina está triste até hoje com o que aconteceu com ela.
Ela praticamente não teve reação, ela só apertou R e morreu de qualquer jeito. E em primeiro lugar vai para... Sim, isso mesmo. A pessoa que fez uma grande mecânica nessa play, que jogou como ninguém nesse vídeo, vai para ele. Sim, Fagundes. Só preste atenção nessa play e veja se você, sim, você mesmo, mero humano, consegue fazer isso que ele fez, mano. Vem 5 da manhã já tá de pé. Vem 5 da manhã já tá de pé. Vem tomar café. Vem tomar café. Parabéns, Fagundes. Você tem a melhor play do canal, considerado por mim, é claro. Lembrando que é a minha opinião, tá? E lembrando também que eu vou deixar o canal da Twitch e também do YouTube na descrição do vídeo de todos que apareceram aqui no canal. É isso, mano. Então, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Provavelmente não. E é isso. Tenham uma boa noite de sono. Yeah, this a genius. Straight to the country right there with my kinfolk. Goals in my mouth, and they put 26s on benzos. Dirt roads, backwoods, they got weak, but I been though. Red kid, nigga, we act cool. Vai começar a putaria. Tchá, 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 tchá,